Boa tarde a todos. Eu sou a Ellen Miranda, repórter aqui do portal Amazonas 1, e dando sequência na nossa série de entrevistas com os candidatos às eleições municipais 2020, hoje eu recebo aqui o candidato a vereador, o major do Exército, Fábio Huss, correto? Correto. Seja muito bem-vindo, obrigada, tá, candidato? O candidato major, Fábio Huss, ele vem pelo PSL. É a primeira vez que o senhor se candidata ao cargo de vereador, que o senhor pudesse falar um pouco para a nossa audiência. Boa tarde, Ellen. Boa tarde aos assinantes do portal Amazonas 1. Agradecer o espaço, a oportunidade de mostrar aqui um pouco do meu trabalho na política como candidato a vereador de Manaus. Eu fui candidato em 2018, né, para deputado estadual aqui, também pelo PSL no Amazonas. Foi a primeira vez que eu fui candidato. Sou militar, né, oficial de carreira do Exército, há 24 anos. E dessa vez estou tentando novamente para vereador de Manaus. Então é a segunda vez que eu sou candidato, mas é a primeira vez que eu sou candidato a vereador. Correto. O PSL nessas eleições, né, no cargo majoritário, está apoiando a candidatura do Amazonino Mendes, né, que é representado pelo Podemos. Como que o senhor enxerga essa coligação, né, essa aliança? O partido entrou na coligação do majoritário do Amazonino, né, na chapa como um todo. Está fazendo esse trabalho em conjunto. Foi a melhor possibilidade que o partido analisou no cenário das candidaturas a majoritário. Nós temos 11 candidatos a prefeito. E na chapa para vereador, como todo mundo sabe, não tem mais coligação. Então o partido está vindo numa chapa pura. Então o partido fechou com o Amazonino. O senhor é o suplente, né? O senhor está falando para o suplente da coligação, né? No caso, na Assembleia, não é isso? Isso. Em 2018, a nossa coligação teve um bom resultado. Nós elegemos três deputados estaduais, inclusive o deputado Wilker Barreto, que hoje é o candidato a vice-prefeito com o Amazonino, quer dizer, na nossa chapa de majoritário. Caso ocorra a eleição do Amazonino, eu devo provavelmente assumir a cadeira do deputado Wilker Barreto como primeiro suplente da coligação. Certo. O senhor é major do Exército Nativa Isso. por 22 anos? Há 22 anos? 24. Eu entrei 24. no Exército em 1997, fiz concurso para a Escola Preparatória de Cadetes do Exército, né, a SPESEX, em Campinas, aonde eu iniciei a minha formação como oficial combatente do Exército, e me graduei na Academia Militar das Agulhas Negras no ano de 2001, igualmente ao nosso presidente Bolsonaro. Pois é, eu gostaria de saber como que o senhor, essa experiência que o senhor tem, né, de 24 anos, o senhor acredita que pode lhe ajudar lá na Câmara Municipal de Manaus, caso o senhor seja eleito? Excelente pergunta. Como todo mundo sabe, a qualidade do ensino militar, né, no contexto do Brasil é evidente, né? Nós temos escolas de formação, escolas de graduação de alto nível, verdadeiras ilhas de excelência. Inclusive, eu tive a oportunidade de me graduar em engenharia elétrica no Instituto Militar de Engenharia. Formei lá no ano de 2007. Posteriormente, me graduei em engenharia civil, fiz mestrado aqui na UFAM, na área de engenharia de materiais. Então, todo esse conhecimento, essa bagagem que eu tenho de formação técnica, profissional e até mesmo no, na questão do ensino militar, por ter sido aluno de colégios militares também, inclusive o nosso Colégio Militar de Manaus aqui, eu tenho certeza que eu vou poder contribuir muito na política do nosso estado, na nossa cidade, com essa bagagem que eu tenho profissional e acadêmica. Candidato, quais são os seus projetos prioritários, né? Bom, eu tenho algumas plataformas de trabalho, né, dentro da minha formação técnica, profissional e militar. Uma delas é na questão dos militares reservistas, os cabos, soldados que serviram os 7, 8 anos no Exército, Marinha Aeronáutica, que é uma quantidade muito grande, que eu vejo que esses ex-militares, eles se sentem muito desamparados hoje em dia. Eles vão para a reserva, dão baixa, têm dificuldade de entrar no mercado de trabalho, eles têm uma formação técnica, uma formação profissional que poderia ajudar. Então, eu sinto uma demanda muito grande nessa área, de poder ajudar esse profissional. A outra é na questão da engenharia. Eu tenho uma formação sólida em engenharia, como a gente falou. Sou conselheiro do CREA, sou engenheiro de segurança do trabalho, engenheiro eletricista, tenho uma boa bagagem profissional como engenheiro militar do Exército. Então, eu tenho certeza que, como vereador de Manaus, eu tenho possibilidade, capacidade de tecnicamente ajudar nas questões de fiscalização da prefeitura na Câmara Municipal. Porque o vereador, meus amigos e amigas que me assistem, nada mais é do que um fiscal do prefeito, com poder de legislar no âmbito municipal. Então, a questão da fiscalização da prefeitura em obras, saneamento, infraestrutura, transporte, urbanização,
trânsito, é de fundamental importância para a nossa cidade, para o crescimento, para o desenvolvimento de Manaus. Nós estamos falando de uma cidade de 2 milhões e 200 mil habitantes, sétima maior cidade do Brasil, um orçamento na casa de bilhões. Tudo isso na mão de um prefeito tem que ser fiscalizado. E nós, ou melhor, os vereadores eleitos, tem que ter essa responsabilidade, essa capacidade. Certo. O senhor é candidato, né, pela coisa da militar. No ano passado, nas últimas eleições, né, a questão militar elegeu vários deputados. A onda Bolsonaro, né, vamos chamar assim. Né? Exatamente. O senhor acha que esse ano, nessas novas eleições, o militarismo também vai ter toda essa força que teve? Olha, é só a gente ver as pesquisas. O presidente Bolsonaro, o governo dele está... muito bem avaliado nas pesquisas de opinião, né? Mesmo com todos os problemas, as dificuldades que o governo federal passou, questões de pandemia, questões da imagem internacional, da Amazônia, queimadas, todas essas dificuldades que o governo Bolsonaro vem passando e que vem vencendo, vem apresentando um resultado satisfatório, a pesquisa de opinião vem colocando o Bolsonaro, se não me falha a memória última, em 50% de aprovação popular. Isso aí é uma força muito grande. Se em 2018 o Bolsonaro ele era uma possibilidade, eu acredito que em 2020 ele é uma certeza. Então, com certeza vai ter uma quantidade grande de candidatos, vou chamar de bolsonaristas, ou de direita, ou conservadores, ou até mesmo com origem militar, sendo eleitos. Aqui no Amazonas, né, no âmbito municipal e no Brasil todo, de maneira geral. O senhor bem comentou na sua fala que Manaus tem mais de quase 2 milhões de habitantes, né, atualmente, e claro que geograficamente falando é quase impossível um prefeito administrar toda a cidade e resolver todos os problemas. Com certeza. Né? Na sua avaliação, como que a Câmara Municipal pode ajudar na administração? Bom, diretamente fiscalizando, propondo projetos de lei de interesse municipal, tanto para poder ajudar a prefeitura a administrar, quanto poder ajudar o povo a receber os serviços que ele precisa do poder público municipal. Eu vejo assim, fiscalizar e legislar. Também podemos participar de projetos, iniciativas populares, audiências, ouvir a população, mas principalmente fiscalizar. Nós, como candidatos, ouvimos, né, dos nossos eleitores essa falta de sentimento de ser representado pela atual legislatura de vereadores por a questão da fiscalização da prefeitura. Então, com certeza vai ocorrer uma renovação muito grande na Câmara Municipal com candidatos eleitos com esse viés de fiscalização. Sim, até lhe perguntar, numa recente pesquisa, né, a população declarou que não conhecia o trabalho, né, dos vereadores e não se sentia próxima da Câmara. Exatamente. Municipal. Você acha que com essa renovação isso pode mudar? Como que isso vai mudar, com certeza. A partir do momento que o trabalho começa a dar resultado, a prefeitura começa a funcionar mais, o trabalho de fiscalização dos prefeitores, dos vereadores também vai aparecer. Certo. Para a questão da educação, né, a gente estava conversando aqui nos bastidores, você estava falando sobre a questão das escolas militares. Isso. Você acredita no projeto cívico militar? Né? Se eu pudesse falar um pouquinho. Bom, eu sou um exemplo vivo, né, da qualidade do ensino público, do ensino militar. Entrei no primeiro colégio militar com 10 anos de idade, aqui no Colégio Militar de Manaus. Passei todo o meu ensino médio no colégio militar, fui aprovado em todos os concursos que eu fiz, graduei em duas academias militares e, posteriormente, na vida civil também obtive sucesso. Uhum. E eu acho importante, eu quero trazer isso para a população manauara no âmbito das nossas escolas municipais. Existe um projeto do governo federal de implantação de modelos cívico-patriotas, cívico-militares em escolas municipais, estaduais. Eu estive recentemente em Brasília, conversei com um dos gestores, o Capitão Davi, um dos gestores desse projeto, ele me explicou como funciona esse convênio. Existe esse projeto e que pode ser implantado aqui em Manaus em maior quantidade. Eu digo para vocês, digo para você, Ellen, a quantidade de eleitores, de cidadãos, senhoras e senhores, pais de crianças que têm interesse de matricular os seus filhos nesses modelos de escola, o nosso estado dos colégios da Polícia Militar, que são 8 aqui em Manaus e 1 em Manacapuru, é um modelo, é uma referência em âmbito nacional. Só que o sistema está sobrecarregado. São escolas estaduais. Agora a gente quer trazer isso para o âmbito municipal, né? Apoiando o prefeito eleito, legislando, propondo esses projetos, trazendo esse convênio para a nossa cidade de Manaus. Com certeza, uma quantidade de, no mínimo, 4 colégios desse aqui vai dar
uma melhorada na qualidade do ensino municipal de Manaus. É isso, até que eu lhe perguntasse se o senhor acha que implantando, né, mais escolas militares aqui em Manaus se conseguiria com desafogar, certeza, né, e dar mais... E a demanda que a população quer. Não é porque a escola é militar, que vai botar farda, não é isso. É a questão da disciplina, é a questão do culto a valores, é a questão da criança aprender a seguir, a respeitar o professor, a cultuar símbolos nacionais. A criança chega em casa muito mais tranquila, muito mais preparada. E a qualidade do ensino propriamente dita, né? Que é o que interessa, né? Certo. Dentro da questão da segurança pública, né? O senhor também estava falando que tem Sim. Eu sou militar do Exército. Tenho formação combatente, formação técnica em engenharia. A gente sabe que a segurança pública é uma responsabilidade do Estado. Como candidato a deputado estadual, eu atuei, né? Tentei atuar nas minhas propostas nessas questões de valorização de polícia militar, bombeiro. Mas, no âmbito municipal, como candidato a vereador, eu vejo a importância das guardas civis municipais, da questão da valorização, do plano de carreira. E, principalmente, só lembrando, Ellen, nós estamos numa cidade com 2 milhões e 200 mil habitantes, com problemas graves, sérios de segurança pública, de combate a facções, tráfico e etc. Temos que armar a nossa guarda civil municipal. Então, você que é GCM, que quer a sua valorização no seu trabalho, quer a valorização na sua carreira, eu sou a favor do porte de arma de vocês. Certo. Outra área que o senhor falou, até porque eu sou amplamente formado, a questão da engenharia. Sim. Desse cenário da engenharia, quais são as suas perspectivas para ela? Bom, recentemente tivemos a eleição do CREA, né, aqui no âmbito nacional. Uhum. Eu, como conselheiro do CREA, como um engenheiro atuante aqui na minha classe profissional, aqui em Manaus, vejo como fundamental importância a engenharia ter representantes no Poder Legislativo. Para efeito de informação, dos nossos 41 vereadores de Manaus, nenhum é engenheiro. Você que me assiste, que é engenheiro ou engenheira, é profissional dessa área, como que a gente pode ter uma representatividade de engenharia na Câmara Municipal se a gente não elege engenheiro? Não é porque as outras profissões não são importantes, não. Todas as profissões são importantes na representatividade política. Mas a classe profissional da engenharia é uma profissão que tem uma importância social, uma importância de desenvolvimento, crescimento muito grande. Então, estou trabalhando nesse projeto, juntamente com lideranças da engenharia aqui em Manaus, no Amazonas, para nós elegermos. Temos outros candidatos engenheiros também, a vereador, uma bancada de 5 ou 6 candidatos. Queremos eleger o máximo possível de engenheiros a vereador e, quem sabe, subir outros cargos políticos mais elevados. São 5 nessas eleições? 5 ou 6, aproximadamente. Eu não... Mas você acha que não divide votos? Não, não divide, melhor, porque a classe profissional tem uma quantidade grande de engenheiros aqui. São aproximadamente 22 mil profissionais no Amazonas como um todo. Aproximadamente 4 mil votos faz um vereador hoje em Manaus, das 41 cadeiras. Então, cada um, dentro do seu segmento, dentro da sua maior afinidade, consegue atuar. Então, não divide voto, não. Divide não, né? Atualmente, na cidade, né, a gente vê muita questão da infraestrutura. Sim. Eu vi que tem muitas obras, né, que estão sendo feitas agora pela atual gestão, que está encerrando o mandato. Verdade. Né? Gostaria que o senhor comentasse um pouquinho como que o senhor enxerga, né, essas obras sendo feitas agora, já justamente nesse fim, né, do mandato. Olha, como que o senhor enxerga? Penso que toda obra que venha a ajudar a cidade é importante, independente da época que ela seja feita ou até mesmo do local. Mas, por outro lado, nós temos que seguir um plano de urbano, né, uma prioridade de obras para a cidade. Uhum. Eu ouço falar, através de conhecidos, de vereadores e até mesmo de discursos públicos, que o atual plano de obras não está seguindo exatamente as prioridades que Manaus precisa. Mas, de maneira geral, pelo menos nós estamos vendo algumas obras sendo inauguradas, né? Temos recentemente ali a passagem de nível da Constantino Neri, outras que sendo feitas, e que eu acho muito importante que não possa parar essas obras. Independente de quem seja o prefeito, a questão de mobilidade urbana é um ponto crítico de Manaus. É um ponto crítico que eu pretendo atuar, fiscalizar como engenheiro civil, nessas questões de infraestrutura. Tá. Na questão da educação, o senhor falou muito da questão das escolas militares, né? Mas a gente sabe que também uma dura realidade que se enfrenta são a questão das mães, né, que não têm onde deixar seus filhos por falta de creches. O que o senhor pretende fazer nesse sentido? Bom, falar em creche é uma coisa assim fácil de falar. Se torna até mesmo, né, repetitivo. Eu sou totalmente a favor da expansão, da criação, construção de novas creches municipais. Vejo que o atual prefeito, nos seus 2 mandatos, não atingiu o que ele prometeu
nas suas campanhas, da quantidade de creches e que, com certeza, nossa cidade de Manaus tem uma deficiência grande, principalmente nas regiões, né, nas comunidades mais afastadas, nas comunidades da Zona Leste. Certo. O senhor falou que é o único major do Exército, é isso que está sendo... Pelo que eu vi nos candidatos, né, eu sou o único candidato das Forças Armadas, oficial das Forças Armadas, a vereador. Nós temos dois candidatos a prefeitos, que são, né, oficiais... Não, das Forças Armadas. Major Romero Reis e o Coronel Menezes, que são oriundos do Exército. O Capitão Alberto Neto já é da Polícia Militar. Mas para vereador, pelo que eu vi, não vi nenhum candidato. Eu sou oficial do Exército, né, e sou candidato a vereador. Por isso que eu falei isso para você brincando. Não, assim, eu ia perguntar porque o senhor acha que, de repente, o senhor tem uma vantagem. Boa pergunta. Né? Sabe por quê? Vou te falar um negócio, Ellen. Você sabia que Manaus é a terceira maior guarnição militar do Brasil? Eu não sabia. Você sabia, meu eleitor? Manaus é a terceira maior guarnição militar do Brasil. Só perde para o Rio de Janeiro e Brasília, porque Rio de Janeiro e Brasília é capital e ex-capital federal. Então, o voto militar aqui... A integração das Forças Armadas na sociedade, pelo pessoal que serviu, todo mundo tem um parente, um primo, um irmão que foi soldado, que gosta, que frequenta. O desfile do 7 de setembro lá no Sambódromo é um evento aqui, uma coisa linda, maravilhosa. Então, as Forças Armadas, elas estão aqui presentes no coração do cidadão amazonense, manauara. Por isso que o voto militar aqui, a gente tem certeza que eles confiam no nosso trabalho, confiam nos nossos candidatos militares das Forças Armadas. Certo. Dentro também daquela pesquisa que eu lhe citei anteriormente, 63%, salvo engano, disseram que gostariam que o vereador ele tivesse a seguinte característica, que ele, de fato, conhecesse os problemas de Manaus. O senhor, com seus 40 anos, né, de idade, o senhor acha que o senhor realmente conhece os problemas da capital? Bom, eu tenho 40 anos de idade, né? Cheguei aqui em Manaus com 6 anos, meu pai também era engenheiro militar, meu irmão também é major do Exército. E eu tenho certeza que nesses vários anos de Manaus aqui, já morei no São Jorge, na Compensa, na Chapada, já rodei essa cidade todinha e tenho certeza que eu conheço os problemas. Como engenheiro, nas questões técnicas, e também como cidadão, nas questões sociais, nas necessidades e nas demandas da população como um todo. Certo. A gente está aqui conversando com o candidato a vereador, major do Exército, Fábio Hans, né? Candidato, a gente está se... já indo para o final da entrevista, né, eu gostaria que o senhor aproveitasse, usasse pelo menos os últimos 2 minutos para falar com a nossa audiência, né, por que o senhor deve ser eleito vereador de Manaus. Bom, novamente agradecer a oportunidade, né, tanto do portal quanto dos nossos eleitores acompanhando. Eu vejo que a nossa cidade de Manaus, ela tem graves problemas, tem necessidades, só que necessita de candidatos, de vereadores sérios, honestos, competentes e patriotas, que tenham um alinhamento, um compromisso com a população, um compromisso com o nosso país, que seja cristão, que seja conservador, que seja alinhado com as políticas de governo do presidente Bolsonaro. Eu sou um candidato bolsonarista, sou um oficial do Exército, e eu tenho certeza que eu posso trazer essas pautas para a nossa cidade no âmbito municipal aqui como vereador. A minha formação técnica, tanto no âmbito militar quanto no âmbito da engenharia, os meus 24 anos de Exército, as escolas por onde eu estudei, os cursos que eu fiz, eu tenho certeza que eu posso trazer isso a nível de legislativo municipal, a nível de compromisso, a nível de seriedade, de honestidade. Isso me deixa numa total tranquilidade de, para vocês, eleitores, confiar no nosso trabalho, confiar nos candidatos oriundos das Forças Armadas. O meu número é 17.017.000. É o mesmo número que eu trabalhei em 2018, que eu tive aqueles 16.180 votos do cidadão amazonense, em especial de você, cidadão manauara, no qual confiou em 14.654 votos aqui em 2018. Podem ter certeza. O que eu me propus a fazer em 2018 na nossa Assembleia Legislativa, vou fazer o ano que vem na nossa Câmara Municipal. Compromisso meu, compromisso de um candidato, de um oficial que pretende, que quer o melhor para a nossa cidade. Muito obrigado novamente. Selva! Isso aí, a gente acabou de entrevistar o candidato pelo PSL a vereador, Major Fábio Hans. Daqui a pouco nós voltamos com mais uma entrevista, dessa vez com a candidata a vereadora pelo Democratas, a enfermeira Mônica. Até lá!